Agora sim. Bom dia, pessoal. Estou morta. Estou morta. Está um calor dos invernos. Eu não aguento mais o verão. Que chegue, por favor, que o frio chegue rápido, porque eu não aguento mais este forno. Estou agora a sair do ginásio. As imagens que vocês viram antes era eu a levantar-me e a vir para o ginásio. Entretanto, eu não gravei nada lá porque, sei lá, pelo menos ainda vai. Não me sinto assim muito confortável para fazer. Estão a ver? Sei lá, não sou a única pessoa que treina lá. Estão lá mais pessoas, podem não se sentir muito confortáveis ou saber que alguém está a filmar, e também não quero estar a filmar escondidas, ainda pensou que eu estou tipo, sei lá, a aprontar alguma coisa, que não estou, calma, só estou a fazer um vlog. Estive a aquecer um bocadinho nas máquinas para fazer um bocadinho assim de cardio e tal, meter o coração a bater um bocadinho mais rápido, e depois fiz uma aula de body pump, portanto daqui a nada não me mexo, basicamente. Eu só fiz uma aula de body pump ainda, esta foi a segunda, mas a primeira aula que eu fiz eu saí de lá, tipo, estava cansada, mas estava ok, estão a ver, porque nós trabalhamos muito os músculos, estava tipo, ah, ok, não me dói nada. Ao longo do dia, pessoal, é que as dores vão começando, é tipo progressivamente, a cada hora que passa vai doendo um bocadinho mais do que na hora anterior, e no dia seguinte vocês não se mexem. Então eu vou agora para casa. Eu não tenho aqui nenhum suporte no carro para vos meter enquanto estou a conduzir, portanto quando eu chegar a casa eu já vos digo alguma coisa. Já estou de banho tomado, pessoal, vou agora tomar o meu pequeno almoço pós-treino, estão a ver? Eu vou-vos mostrar o que é que eu tenho aqui. Eu já mostrei esta receita no Instagram, vocês pediram tipo muito para vos mostrar como é que eu fazia este pequeno almoço. Eu vou-vos mostrar o que é que eu tenho aqui. Isto é chamado as overnight oats, que eu tenho aqui as oats, ou seja, a aveia, e depois juntei frutos vermelhos e meti tipo uma colherzinha de mel, estão a ver, para dar tipo algum gostinho assim mais doce. Isto é super simples e super rápido de fazer, fica no frigorífico durante a noite e depois no dia seguinte é só vocês meterem numa taça e vocês comerem. Eu sei que isto pode não ter assim talvez o melhor aspecto dentro da taça e se calhar aqui também não vai ter o melhor aspecto porque fica tudo misturado, mas em termos de sabor é mesmo muito bom. Pronto, pessoal, o aspecto final basicamente é este assim. Se calhar pode não ter o melhor aspecto, na verdade, porque tudo misturado simplesmente parece uma papa, mas se vocês quiserem que eu vos mostre a receita, talvez num próximo vlog, eu no Instagram já vos mostrei, mas se vocês quiserem mesmo em vídeo, é só deixarem aí nos comentários, ok? Eu posso fazer na boa. Isto é mesmo muito bom, se vocês gostam da aveia, agora durante o verão que está mais calor, é uma forma mesmo muito boa de vocês comerem aveia tipo fresquinha, estão a ver? Não há aveia quente, é mesmo muito bom. Pessoal, estou aqui a despachar-me agora para sair de casa. Quer dizer, estou a despachar-me? Não, eu já estou despachada, estou prestes a sair de casa. Vou-vos mostrar o meu outfit. Eu acho que assim não dá para ver. Ok, tenho esta blusa, esta rosa que eu já vos mostrei num vídeo com os folhinhos, que é tipo, é básica, o que dá mesmo piada à blusa é aqui as mangas. E depois tenho estas calças boyfriend jeans, não sei se dá bem para ver. Yeah. E depois tenho os ténis cor-de-rosa. Um fun fact que é not so fun, estas calças em abril não me serviam, pessoal. Eu levei-as para Lisboa, que fui passar uns dias a Lisboa, fui passear. Então eu saco das calças para assistir e elas não passavam do rabo. Por isso eu agora sinto-me muito feliz, porque eu já cabo nas minhas calças outra vez, de forma confortável, sem estar tipo de género, não posso sentar, não posso mexer, não posso andar, não posso nada, não posso respirar. Em termos de peso, eu nem sequer perdi assim muito peso, estão a ver, eu devo talvez ter perdido 1-2 quilos, eu ando sempre ali a oscilar dentro do mesmo peso. O que eu noto é que desde que eu comecei a ter mesmo uma alimentação mais saudável e uma preocupação não em estar magra, mas em estar saudável, estou a perceber, em tratar do meu corpo, não em tratar das medidas, eu noto que tenho desinchado imenso, estão a ver? E eu hoje, por acaso, fui experimentar as calças só mesmo numa do género, pronto, ok, será que já cabe dentro das calças? E coube! Pessoal, já passaram algumas horas. Vim aqui tentar... Epa, como é que eu... Ah, ok, assim. Vim aqui tentar tirar umas fotos para o Insta. Está aqui a minha baby. Vamos ver o que é que dá para fazer aqui com esta paisagem. Não sei. Temos aqui tipo campo. Tem ali estrada. Vamos ver o que é que conseguimos fazer. Onde eu vos envio, vou-vos meter aqui com uma garrafa de água numa estrada para tentar filmar enquanto, para vocês verem eu tirar as fotos para o Instagram. Pronto, acho que por hoje
É tudo, já não há sol também. Mas vem-me aqui a apanhar os últimos restinhos do sol. A câmera não dá para ver, mas o céu está bué, tipo, vermelho. Estão a ver, está bem bonito por acaso. Tivemos quanto tempo a tirar fotos? Uma hora. Em uma hora de fotos, para vocês terem noção, porque às vezes a tendência é, ou quando vemos as fotos bonitas no Instagram, a tendência é pensarmos tipo, ei, bué da fixe, aquela pessoa chegou lá, tirou aquela foto e ficou meio brutal. Tipo, não, se calhar numa hora de fotos eu vou aproveitar talvez, sei lá, três, entre 3 a 5, para vocês terem noção. Portanto, tirar fotos dá trabalho, mesmo eu ou qualquer pessoa que costumo tirar fotos para o Instagram, qualquer outro tipo de fotos, não sai bem à primeira, leva tempo, leva tentativas, muitas ficam mal. Se quiser eu posso mostrar depois a quantidade de fotos que eu tirei e as que ficaram mal. Se vocês conseguem tirar fotos lá com a primeira, por favor ensinem-me como é que vocês fazem. Assim já dá para ver melhor o céu, pessoal. Está bué... Oi? Está bué bonito o pôr do sol. Quer dizer, já não é bem pôr do sol, já é mesmo o início de anoitecer, mas está bué bonito. Bom dia, pessoal. Hoje que eu estou de folga, que eu posso dormir mais, que eu posso descansar, que é o último dia que eu tenho para descansar, que amanhã já vou trabalhar outra vez. O que é que Inês faz? Acorda às 8 da manhã. Não sei se isto acontece só comigo, mas quando eu posso descansar um bocadinho mais, eu acordo tão cedo. E depois, assim, é que eu sou daquelas pessoas que quando acorda, acordou. Eu posso andar às voltas na cama, que eu já andei aqui às voltas de um lado para o outro, já fechei os olhos, já tentei voltar a dormir e eu não consigo. Não consigo pegar o sono outra vez. Ontem disse-vos que até vos podia mostrar a quantidade de fotos que eu tiro para depois aproveitar uma ou outra, portanto é isso que eu vos vou fazer. Vocês vão ver a quantidade de fotos que eu tiro para depois aproveitar tipo 2, 3, tipo 5 no máximo. Vocês vão ver. Estão para ver o tamanho da barra? O que é que eu tenho de andar para baixo? Agora pensem a quantidade de fotos que eu tirei e depois vão ver quantas é que eu vou de facto aproveitar. Tipo, montes de fotos. Montes. Alguém me manda uma mensagem no Face. Montes. Portanto, quando vocês vão tirar fotos e tiram tipo 50 e aproveitam uma, não se sintam mal. Isso na verdade é normal. É normal. Eu ainda vou ver se consigo dormir mais um bocadinho. Se consigo pelo menos estar na ronha mais um bocadinho. Mas se eu não conseguir, acho que entretanto vou começar a editar as fotos que tirei ontem. Até me admiro eu não ter começado a editar as fotos logo ontem. Porque eu sou daquelas pessoas que eu quando tiro fotos, eu não descanso enquanto não as editar. Tipo, eu chego a casa e a primeira coisa que eu faço, pode ser uma da manhã, não interessa. A primeira coisa que eu faço é passar as fotos para o PC e começar a editá-las. Ai, já é meio-dia. Eu não consegui dormir mais. Eu já sabia que isto ia acontecer. Não consegui dormir mais. Portanto, acabei por editar todas as fotos. Eu sou tipo a louca da edição. Como já é meio-dia, não sei se já tinha dito que era meio-dia, acho que sim. Eu vou fazer o almoço, à tarde ainda vou ter de ver se gravo um vídeo, porque para a semana vai acontecer uma coisa muito interessante. Estão a ver aqui a Pandora. Pandora, diz olá. Então não. Para a semana eu vou ter a chamada Semana do Cão, ou seja, eu não vou ter as minhas folgas juntas, eu vou ter as minhas folgas separadas por 5 dias de trabalho. Portanto, agora, hoje é o meu último dia de folga, amanhã vou trabalhar 5 dias, depois vou folgar um, vou trabalhar mais 5, vou folgar outro, vou trabalhar mais 5 e depois é que vou ter 2 dias de folga. Portanto, é a Semana do Cão que apanha tipo 3 semanas, vá. Então, opá, eu num dia de folga, na verdade, não vou ter assim muito conteúdo para vos mostrar, porque o que acontece quando eu só tenho um dia de folga, basicamente, é que eu levo esse dia a descansar ao máximo, porque só tenho um dia para descansar dos 5 dias que trabalhei e dos 5 dias que vou trabalhar a seguir. Então, posso não ter muito conteúdo para vos mostrar e por isso é que vou tratar de gravar um vídeo hoje, que é para ver vídeo mesmo na semana em que eu não consigo meter o vlog. Agora a gravar, pessoal, já fiz a maquilhagem. Estão a ver? Estão a ver o que é que eu vos falei no último vídeo da ceninha do rímel? Fica sempre aqui! E se eu não me engano, é sempre no mesmo olho. Espero que a luz fique a meu favor, mas eu não estou a ver nuvens lá fora, portanto acho que a luz não vai assim variar muito. E se calhar vou-vos meter aqui algures, não sei, encostados a qualquer coisa, para fazer assim um mini clipe enquanto estou a fazer vídeo. Que baixa boa ideia. Opa, está-me a dar tanta preguiça, aquela preguiça depois do almoço. Agora é que me está a dar o sono que não me deu de manhã e agora tenho que gravar, que já estou maquilhada, é um desperdício de maquilhagem se não gravar. Já tenho aqui a câmera, já estive a focar e tudo, vou-vos mostrar. A minha baby está aqui. Digam olá. Pandorinha. Oi. Oi, então. Bom dia! Estás a dormir a sesta? Música.
Pessoal, já estamos no dia seguinte. Eu ontem, entretanto, não vos disse mais nada. Tipo, eu basicamente até ao jantar estive a editar o vídeo que estive a gravar. Mesmo assim, ainda não consegui acabar. Ainda me faltam ali umas horas de edição, mas tive ali umas boas horas a editar. Depois jantei e depois basicamente, tipo, adormeci. Passado pouco tempo. Não aconteceu nada assim muito especial que valesse a pena ser gravado. Entretanto, hoje já vou trabalhar. Logo vai acabar daqui a bocadinho, mas antes de acabar eu quero-vos mostrar o que é que eu recebi. Este saquinho da Benefit. Vou abrir convosco, pessoal, eu não sei o que é que está aqui dentro, mas eu vou abrir isto convosco. Como podem ver, isto está agrafado ainda. E eu acho que vou ter que pousar isto em algum lado para conseguir filmar, peraí. Ok, acho que assim conseguem ver. Quer dizer, não conseguem ver a minha face, né? Mas pronto. Ok, vamos lá abrir isto. Ver o que é que está aqui. Quando vocês abrem, estão a ver. Isto tem a ver com os produtos de sobrancelhas que a Benefit tem. Tipo, quando vocês... quando vocês puxam isto, faz tipo assim. Sobrem mais cenas. Pronto. Ai, pá, que fofo! Parei agora que está aqui um recado da Benefit a dizer: querida Inês, este livro esconde uma novidade. Encontra. Esperamos que goste destes miminhos. XOXO Benefit Portugal. Eu encontrei! Encontrei! Está aqui um trio que traz uma embalagemzita do Professional. Este aqui é o iluminador, se não estou em erro. E depois o bronzer, o Kula. Criaram ainda um lápis para a sobrancelha. Estão a ver? É como este lápis que está aqui. Temos aqui algo que eu vou testar muito brevemente, porque a minha máscara de pestanas já acabou. Que é esta máscara de pestanas aqui. Chama-se Behind Mascara. Dá este efeito aqui. Estão a ver a diferença sem e com. Enviaram também uma cena super interessante, pessoal. Isto é um batom que ele tem, não sei se vocês conseguem ver aqui, ele tem duas tonalidades, então criou dimensão ao vosso lábio e faz com que os vossos lábios pareçam maiores. Eles enviaram uma coisa que eu queria tanto, que eu já ando a namorar há tanto tempo, que é este iluminador aqui, que é o Girl Meets Pearl. Eu estou ansiosa para testar este iluminador, a sério, só para isto, só para esta embalagem. Agora sim eu vou terminar o vlog, queria apenas mostrar-vos o que é que tinha recebido antes, porque fiquei mesmo muito feliz quando a encomenda chegou aqui a casa. A pergunta do dia de hoje, não me esqueci, espero que vocês estejam ainda desse lado para ouvir qual é a pergunta do dia de hoje. Qual é que é a vossa parte preferida do verão? Qual é o aspecto do verão que vocês mais gostam? Pode ser qualquer coisa, desde atividades, sei lá, características de verão, qualquer coisa. O que é que vocês mais gostam no verão? Se querem que eu continue a fazer vlogs, não se esqueçam de deixar um like aqui em baixo, pessoal, ok? Não se esqueçam de subscrever no canal e de ativar as notificações, isso é muito importante, ok? Não se esqueçam de me seguir no Instagram para me acompanharem diariamente por lá. E eu vejo-vos no próximo vídeo. Tchau!